Xaranda, o nosso boa noite, em termos muito populares, o nosso pé de entrada. E agora, da Xaranda, nós vamos até o Samacaio. Vivemos até estas terras, aqui estamos, graças a Deus não demos à costa, continuamos a fazer a nossa vida com muita alegria, com muita festa, que efetivamente. Portanto, com muita festa, com muita alegria, e isto ajuda-nos realmente a viver. E estes grupos, a Filarmónica do Três, que esteve aqui há pouco, que ficou lindamente bem, este grupo que agora aqui está, o Alegrias e Cantares, que estará aqui em pouco tempo, ajuda-nos realmente a viver e, portanto, a matar a saudade das tradições da nossa terra. E, portanto, aqui fica para todos vós o Samacaio.
mas à sua frente, dançando, já está o seu filho. Portanto, isto é ainda mais a garantia de que dos pais estas coisas passam para os filhos e vão continuar com os tempos fora. Então vamos à chamadita também a terceira.